da Venezuela e cheguei a Portugal. Fui procurar um trabalho para o meu sustentar. Entrelhando num restaurante e cheguei a perguntar: precisava na cozinha, precisava na cozinha um rapaz para trabalhar. Sabem o quê? O quê? Descascar alho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar alho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar alho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar olhos, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Que pensei nesse trabalho e tudo o que eu fazia era descascar os alhos. Era o alho para o frango, alho para o bacalhau. Mas aquilo que eu gostava, era o molho de vilhão. Descascar alho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar alhos, cascando alhos, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar alhos, cascando alhos, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Descascar alhos, cascando alhos, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Bem com atenção agora. Já tinha uma semana fazendo o mesmo trabalho e o patrão só me mandava era descascar os alhos. Eu já estava aborrecido de fazer esse trabalho e foi mesmo em seguida que o mandei-lhe o pulo. Rapaz, vê lá o que dizes. Não, não, não. É que mandaste o teu patrão? Não. Diz cascaralho, cascaralho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Diz cascaralho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Diz cascaralho, cascando alho, foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. Diz cascaralho, cascando alho, foi o que eu fiz no